a camponesa que liderou o exército e foi queimada viva em uma fogueira. Joana d'Arc, atormentada por supostas vozes e visões, conseguiu convencer o rei da França que ela deveria liderar o exército francês na Guerra dos 100 Anos contra a Inglaterra. Nessa época, a jovem camponesa, de apenas 17 anos, conseguiu inúmeras vitórias junto com os guerreiros franceses, liderando as tropas militares. Porém, em 1430, ela acabou capturada pelos ingleses e foi julgada e condenada por heresia e bruxaria. Aos 19 anos, em 1431, Joana foi queimada viva em uma fogueira, dando fim à curta história da adolescente camponesa que comandou o exército francês. Quase 500 anos depois de sua morte, Joana foi reconhecida como santa e padroeira da França, sendo lembrada como símbolo de coragem e resistência contra a opressão.